Aí, agora nós está aqui de volta, né? Nós parou aqui mesmo, lembra? No vídeo anterior. Então, continuando aqui, você pode importar seus vídeos tranquilo aqui, tá? Você pode, ou seus contatos, tá? Tô com a mente lá no YouTube. Então, você pode vir aqui, ó, importar tranquilo seus contatos aqui, ó, do Facebook, né? E do Google, onde você quer importar aí, tá? Agora, nós vem aqui, ó, classificar por nome, classificar por sobrenome, classificar por e-mail, né? Vamos supor aí que você tenha uma parte de amigo seu aí no Facebook, né? Nós clicamos no Facebook, certo? E lá vai ter, sabe, vai ser mais é por nome, né? Então, clicou aqui. Tá salvando as alterações foi salva, e a partir do momento você vai vir pra cá, né? Só que aqui vai estar contatos aqui, vai ter zero, certo? Então você pode muito bem vir aqui, contatos apagado, todos os contatos, né? Hoje pode criar uma nova lista, tá? Pode criar uma nova lista, pôr o nome aqui, ó, certo? O nome aqui, como eu te falei, trabalho e tal, e etc. Certo? Então você pode pôr aqui. Certo? E depois que você fizer essa nova lista aqui, você pode vir importar seus contatos pra cá, tá? Pode vir aqui importar seus contatos tranquilo pra cá. Como é que você vai fazer? Você vai fazer um novo contato, você vai lá no seu e-mail, lá no seu nos seus e-mails lá, e fazer os procedimentos aqui correto, certo? Cancelar. E aqui nós vai sair daqui agora do nosso perfil, nós vai sair daqui, correto? Sair daqui. O Yahoo permite também você ter uma conta associada aqui no Yahoo Resposta. Nós vem até aqui, ó, você saiu, você vai vir até aqui, ó, né? No Yahoo Resposta, correto? Vai clicar aqui em Yahoo Resposta, certo? E aqui no Yahoo Resposta, nós vai entrar nossa conta aqui no Yahoo Resposta, certo? Se o Yahoo, se a conta do e-mail do Yahoo não fizer igual a minha aqui, você pode vir aqui fazer outro, um novo cadastro aqui, só no Yahoo Resposta aqui, tá? Então nós vem aqui, vamos entrar, certo? Vamos entrar aqui você pode entrar com Facebook, com Google, vou entrar no Google, né? Na conta do Google, vou entrar com a conta do Google, certo? Vai abrir aqui os procedimentos, que está carregando, né? Pronto. Aqui eu estou logado já, certo? Eu já estou logado aqui, ó. Estou logado. E aqui você pode vir aqui em. Você pode vir aqui. Primeiramente, eu quero que você venha aqui nas categorias. Ó, ver as categorias. Vamos aqui em beleza e estilo. Vou explicar como é que é. Vamos lá. Carregando. Carregou. Presta atenção aqui como que é as coisas aqui no Yahoo Resposta. Aqui, ó, o secador, né? O secador é Gapontuma Super Pacto tal, etc. É bom se você trabalha aí, por exemplo, no Magazine Luiza aí e tal. Se você tem aqui, você vai fazer o quê? Ele aqui tá com, ó, ele fez essa pergunta. Tem o quê? Tem 56 segundos que ele fez essa pergunta. É muito recente, né? Em cabelo, pergunta por Júnior. O nome dele é Júnior Nery, certo? Júnior Nery. O que que nós vamos fazer aqui? Nós vamos ajudar ele a encontrar um produto desse, entendeu? A partir do momento que nós ajudar ele a encontrar um produto desse muito bom e tal, ó, a marca, lembra da marca aqui, ó, tem que ter essa marca aqui, que ele tá pedindo essa marca aqui. Se você não tiver, pelo menos mande uma marca semelhante para ele. O que que nós vamos fazer? Nós vem aqui no perfil dele primeiro, nós vem aqui no perfil dele aqui primeiro, clica aqui em cima da foto dele, nós vai visualizar aqui o perfil dele, certo?
Adicionar como amigo? Ainda não. Nós não pode adicionar como amigo, certo? Nós vamos aqui visualizar aqui o perfil dele, ver como é que é, né? É um cara bem elegante, tal, etc, né? Beleza. O perfil dele aqui, ele é uma pessoa que gosta, talvez ele queira esse secador para a esposa dele e tal, né? E agora nós vamos aqui em perguntas, certo? Secador e tal e etc. Aí nós vem aqui, clica aqui, certo? E responder a pergunta. Eu vou voltar aqui para você entender. Nós vem aqui, ó, clica em cima do nome aqui, ó, o secador de cabelo e tal e etc. Nós vem aqui e clica aqui, ó. E vamos responder a pergunta dele aqui, certo? Pergunta do Júnior Nery aqui, certo? Quero comprar esse secador para minha esposa. Alguém já tem ele ou conhece ele? Será que presta? Ele tá bem bom de preço? Ó, isso é muito bom, gente. Isso é muito bom mesmo, muito bom mesmo. Aqui já teve alguma, né, algumas respostas aqui para ele aqui, ó, né? Mas ele não parece que não gostou, né? Porque aqui é da Polishop. A Polishop vende muita coisa cara, certo? Então nós vamos tentar vender um produto desse aqui para ele, né? Como é que nós faz? Nós vem aqui responder a pergunta dele, né? Clica aqui em responder, certo? Aqui embaixo vai estar as características. Aqui é onde você vai responder aqui, ó. Olá, Júnior, meu nome é Iracema, meu nome é Gonçalo Alves, meu nome é Maria, meu nome é tal, e trabalho com esses produtos de beleza e estilo e tal. Vai sendo criativo, tá? Vai tentando conquistar a confiança dele aí, tá? E eu vi aqui que você tá em busca de um secador, né? GAMA, né? Super compacto e tal, e etc. E tudo aí é bom. Então, aí você vai, ó, eu vi que você tá aqui em busca desse tal e tal. Eu posso te ajudar. Pode, muito bem. Dá essa resposta pra ele. Eu posso te ajudar. Aqui você não vai pôr link da sua loja ou nada, não. Porque aqui o Yahoo só permite que você comece por link para ser clicável depois que você tiver um bom número de pontos. Nós vamos já passar por isso. E aqui você escreveu a mensagem para ele aqui, tal, tal, tal e etc, certo? Né? Você escreveu aqui tudo certinho. Aí aqui você, onde você vai pôr o link aqui, ó. Né? Indicar o site, ó. Indicar o site para a pessoa aqui. Se o Yahoo já te permitir, né, que você poste o link aqui, ficar clicável, tudo bem. Se não, você põe mesmo aqui só a sua página lá os seus contatos, Com certeza ele vai entrar em contato contigo, correto? Vai entrar em contato contigo. A partir do momento que ele entrar em contato contigo, ele vai ficar, se ele gostar do produto, se ele gostar do seu produto, da sua postagem, né, da sua mensagem que você enviou para ele, se você for uma pessoa que já entende negócio de estilo e beleza, de cabelo, maquiagem, tal e etc, com certeza você vai estar, olha, aqui eu trabalho aqui muito bom, muito bom, muito bom, certo? Muito bom. Agora nós vem aqui em responda. Né? Nós vem aqui em responda primeiro. Vem aqui em responda aqui primeiro, certo? Então aqui, para você responder aqui, é a mesma coisa. Aqui também você pode também procurar as pessoas interessadas no seu produto que você está vendendo aí. Por exemplo, vamos pôr que
TV, né? Aqui eu pus trabalho aqui e tal, trabalho online e tal, só que é esse nicho que eu estou aqui, tá? TV, L, CD. Vamos ver se o Yahoo vai entender. Tem hora que ele não entende não, mas vamos ver. Vamos pôr assim, só para ver, só para ver. Se ele não entender, ele vai dizer que não deu certo. É que eu estou segurando aqui o microfone numa mão aqui. Bom, muito bom. Deu certo sim, ó. Deu certo sim, ó. Aqui, para nós responder essas perguntas aqui, nós vem aqui, né? Você vai configurar essas coisas aqui, ó, certo? Palavra-chave, pergunta e resposta. Você vai pôr aqui em pergunta, certo? Para todas as categorias. Se você tiver a categoria aí, beleza, saúde e tal, escolha uma categoria que você goste, que você vai querer postar, tá? Estilo, beleza e tal, e etc. Certo? Então meu eletrônicos. Música, esporte, vamos lá, computadores, não botou TV lá, não foi? Então nós vamos aqui procurar aqui, ai, vamos ver, eletrodoméstico, não, aqui ó, você vai procurar essas categorias aqui, tá? Mas eu acho que é lá pra cima mesmo. É aqui mesmo, eletrônicos. Vamos por aqui em eletrônicos. Não sei se vai dar eletrônico. Eu acho que é isso mesmo, ó. Eletrônico. Por subcategoria. Aqui TV. TV. Certo? Muito bom. Tá aqui já TVs. Estatuto das perguntas. Aí é perguntas abertas, você põe perguntas abertas, certo? Número de perguntas, número de respostas, você pode pôr aqui de 1 a 10, aqui de 1 a 25, põe aqui de 1 a 3, essa é uma demonstração. Data, qualquer hora você pode pôr e aplicar. Aplicou. Beleza. Aqui está. Coloque vários modelos no pin, tal, drive, tweak, file, phone, write, tal, etc. Certo? E agora vamos buscar. Vamos buscar. Aqui está. Vamos buscar aqui embaixo. Aí, ó. Aqui vai ter alguns sites aqui, tal, e etc. Esses sites você só pode pôr depois que você tiver uma boa. Um bom número de pontos, né? Vou te explicar como é que é. Vamos lá. Vamos aqui em descobertas. Aqui está. Você tem 100 pontos e tô no nível 1, certo? A partir do momento que você começar a ter muitos pontos aqui, o Yahoo vai te permitir que você ponha links para estar clicado aqui, tá? E aqui, gente, ó. Gente, por favor, ajuda aí, ó. Em gravidez, perguntando por. Em gravidez, perguntando por quatro respostas e tal, e etc. Correto mesmo aqui é você chegar aqui, por aqui, né? Você pôr aqui, por exemplo, da imagem folheado, né? Pronto. Ó. Estão dizendo aqui, ó. Você vai ajudando as pessoas, né? Fazer essa. Interagindo com as pessoas aqui, né? Mulher cristã pode usar joias, né? Paulo disse de mesma sorte, tal, e etc. Tal, e etc. Você pode pôr aqui o que você quiser aqui, tá? O que você quiser, por exemplo, modas, né? Aí, ó. Então,
Desculpa aí, tá? A minha esposa me chamou aqui, mas já tá tudo certo. Vamos continuar o vídeo aqui. Não vou cortar não, que o vídeo já tá bem gravado. Não vou cortar não, vai ficar assim mesmo, tá? Você me desculpa aí. É que eu sempre trabalho em casa e ela entra aí, entra no, invade o meu estabelecimento. Mas tudo bem, ela pode. Então é sempre assim, gente. É trabalhando aqui que vocês vão conseguir fazer as coisas que vocês querem aí, tá? Então é muito simples, muito simples. Agora que se você quiser perguntar também alguma coisa, só você vir aqui, ó, pergunte. O que você quer perguntar? Aí aqui você vai pôr aqui o seu assunto aqui, o que você quer perguntar. Por exemplo, é sobre moda, se você quiser aprender mais sobre moda, sobre eletrodoméstico, sobre o que você, ó, é por essas coisas que nós passamos aí, sobre cursos e tal e etc, né? Ah, e falar nisso também, vamos aqui também aqui em responda, né? Vamos aqui em responda, aqui nós vamos por aqui também, vamos ver aqui. Cursos online. Certo? Eu tô escrevendo devagar, que eu tô segurando o microfone aqui, meu menino quebrou ele aqui. E agora eu tenho que segurar. Olha. Rapaz, olha. Tá vendo, ó? Você pode, olha, que você vem aqui, gente, vocês vão fazer um ótimo negócio. Lembrando que vocês têm sempre que tirar as dúvidas das pessoas, tá? Né? Vi um curso do meu interesse, porém é online. Será que dá crédito? Curso online? Bom, vamos ver, ué. Né? Vamos ver, tá. Como funciona esse curso online? Pessoal, como funciona os cursos online? Desde site, depois que faça a compra dele, como funciona? Ó, isso é muito bom. Só que vocês também têm que vir aqui, ó, e ver quantas respostas já foi feita aqui, tá? Aqui já tem, ó, o curso 24 horas aqui também já, ó. Gente, o que você acha do site Curso 24 Horas? Ele é legal? Ó, muito bom, muito bom. Tá vendo? Ela aqui, ela tá perguntando se é legal. Se você tiver relacionamento certinho aqui com as pessoas aqui, rapaz, você vai ter certeza que, olha, eu tenho certeza que aqui, ó, é você ter, ó, aqui, por exemplo, né? Aqui, por exemplo, gente, o que vocês acham do site, né? Do site Cursos 24 Horas? Ele é legal? O que que você vai fazer aqui? Ó, vou te dar uma dica, tá? Você vai pegar aquele link, né? Aquele link de como funciona, né? Envia para ela com um texto bem chamativo e bem atraente, né? Vamos ver aqui como que ela chama primeiro. Primeiramente, ver como é que ela chama aqui, né? Ela chama-se Keren, né? O nome dela é Keren. Bom, né? Você pode postar para ela aqui com uma boa resposta, entendeu? Fala assim: olha, Keren, eu vi que você estava pedindo opiniões sobre o curso 24 horas, pois eu promovo esses cursos. Não vai falar que vende, não. Eu promovo esse curso e tal, está aí o link, ou então entre em contato comigo, se o Yahoo não deixar você postar o link, entre em contato comigo, que eu posso te ajudar. Qual curso que você gostaria de fazer? Veja quantos cursos ele tem. Ah, ela quer saber como que funciona. Aí você vai lá e dá aquele outro link de como que funciona. Olha, dá uma olhada, passa pelo teor do curso aí, passa pelo o tutorial do curso, veja como é que é. Se você, caso interessar, tiver alguma dúvida, pode entrar em contato ou com o próprio site ou comigo e tal e etc. Isso é muito bom, isso é muito bom mesmo, muito bom, muito bom, muito bom mesmo, muito bom, certo? Então, gente, é isso aí. Eu não tenho muita coisa para te explicar aqui, que aqui é só para vocês pesquisar, tá? Aqui é só para vocês pesquisar. Então aqui é só vocês virem nessas ferramentinhas aqui, tá?
Só você vir nessas ferramentas aqui, que você pode explorar muito bem. Aqui eu já tenho outra mensagem, certo? Então é isso aí. Ó, gente, o curso 100% online. Eu fiz esse curso correndo, porque eu estou indo viajar. Estou indo lá na casa da minha mãe, ela mora em outro estado. É mais de 2 mil quilômetros, certo? E eu vou encerrar esse curso por aqui, mas eu procuro dar mais uma melhorada, certo? Qualquer dúvida aí, meus contatos tá em todos os vídeos, certo? Eu procurei editar os vídeos da melhor forma possível, mesmo correndo, mesmo sem tempo muito de estar analisando e tudo. Estou criando um projeto, esse projeto vai demorar porque eu estou fazendo esse projeto com calma, com correções, né, com ajuste e tal, faço, desmancho, faço de novo e tal, e etc. Mas eu acredito que esse pequeno, eu não considero ele um curso, mas esse pequeno tutorial pelas redes sociais, pelas essas empresas que eu te apresentei, lógico que tem mais, né? Tem mais maneiras de você entrar, por exemplo, no Google AdSense, no Lomadin. O Lomadin é um site também que o Ponto Frio posta anúncio neles, Ricardo Elétrico e entre outras empresas grandes, bilionárias aí, certo? Então isso aí é muito bom, você estar tá em busca aí de conhecimento, atrás de como se criar um blog, né, um site. Então isso aí, se você mesmo tiver interessado a trabalhar e continuar dando, no trabalho mesmo online, e quiser se aperfeiçoar e se tornar um profissional em marketing digital, né, é só você entrar em contato comigo aí que eu te ponho uns bons caminhos aí para você estar pegando esse conhecimento, né? E não desanime não, porque eu sei que não é fácil, eu demorei muito criar esse nicho que eu estou trabalhando hoje, né? Eu demorei bastante porque não é fácil, eu sei que não é fácil, mas também não é difícil. Se você tiver vontade, né? Que nem eu já participei de palestra de Sebrae e tal, etc. Eu mais a minha esposa, ela mexe com confecção, então a gente sempre está acompanhando as reuniões em Sebrae, em eventos e etc. Né? E os especialistas nesse mercado, aonde ele quer transformar você, transformar eu no empreendedor, ou seja, se for digital ou se for um empreendedorismo mesmo local, né? Uma padaria, uma coisa, etc., um salão de cabelo, uma coisa. Olha, eu vou te dar um conselho. Procura tirar um tempinho aí, né? Procura tirar um tempinho, procura frequentar esses lugares para você ver como é muito bom. Muito bom, aprende muita coisa mesmo. Eu opinei trabalhar dentro da internet porque eu gosto. Sou apaixonado por tecnologia, sou apaixonado por coisas novas e eu gosto muito, gosto muito. Tá bom? Um abraço, muito obrigado. Fique com Deus, que Deus te abençoe muito mesmo. Boa sorte nos seus negócios aí, né? E até a próxima vez, até o próximo encontro, tá? Tchau, tchau.